Salve galera, Vini Boné, no vídeo de hoje vou passar para vocês coisa rápida, simples e objetiva. Meus amigos, top 5 mouses custo-benefício do AliExpress para você jogar games competitivos como Valorant, CSGO, Fortnite, Call of Duty, entre outros, abaixo dos R$150, com sensor top, mouses ultra leve, praticamente todos sem fio. Para ficar por dentro dessas dicas e muitas outras, aproveite, inscreva-se no canal, ative o sininho e deixe seu like, isso ajuda bastante o canal no nosso crescimento, na nossa divulgação. E um detalhe, para quem tem mão grande, igual eu, que tenho 1,92m, eu tenho um mouse especialmente para você, que é o modelo que eu uso aqui, beleza? E tava comendo um lamenzão aqui, ó, mousse, por quê? Depois de fazer esse vídeo, vamos assistir um animezão. Ih, mano, skin desbloqueada, Vini Boy Otaku. Vamos assistir um anime aí da hora, curto pra caramba, gosto. Mas pra eu não atrasar aqui pra assistir anime, deixa eu passar pra vocês, que é coisa simples, mano. O mouse praticamente já tem qualidade absurda ali, automático, não preciso falar mais nada. Primeira opção que eu trago pra vocês, Thunder Robot. Tive parceria com eles, a gente trouxe aí mouse, headset, teclado, trouxemos também até controle sem fio. Mouse de excelentíssima qualidade, Thunder Robot. Aqui mostra ML902, mas a gente conhece mais ele como ML602. Pesa 64 gramas, sensor também 3395. Bluetooth, cabo ou Wi-Fi lá, pode usar, ele é trimode. Vem com os switches do Click, Ruano Pink Dot. Esse é o que eu uso, uma dica. Esse aqui é o maior da categoria. A gente sabe que tem vários, depois o Logitech Superlight fez um sucesso, o chinês falou, vou ganhar dinheiro com isso também. E tem várias e várias marcas lançando mouse igualzinho o Superlight. Esse aqui é o maior da categoria. Eu tenho dois dele, o outro eu vou vender. Eu tenho um modelo preto que eu comprei, na época foi R$86 quando eu tinha aquele cupom da Google Store. Aí não tinha o modelo branco, comprei o preto mesmo, gostei. Mas o modelo branco eu acho muito mais bonito, não sei porquê. Aparentemente eu acho que fica mais aesthetic com o meu setup. Eu tenho um teclado transparente, aí tem um cabo custom branco e tem a dongzinha que segura ali, acho que é dong, até esqueci o nome, o negócio que segura ali o cabo, quando eu precisar carregar também é branco e o cabo é branco, então fica bem estético. Mas ó, esse aqui é o maior da categoria, feito para quem tem mão grande. Se você tem mão grande, mouse pequeno te incomoda, essa opção é para você. Super top, não tem mais do que precisar falar. O mouse que eu utilizo no dia a dia, dos meus games, para jogar, fazer live, tudo, ele tá saindo por R$117 o mouse nessa categoria, nessa qualidade. A bateria dele dura 80 horas, tá? Realmente sensacional. Agora se você, ele só vai ter só na cor branca e preta, tá? Se você quer um mouse em cor diferenciada e menorzinho, praticamente idêntico ao Logitech Superlight Pro, esse aqui pesa 49 gramas, estamos falando do Attack Shark, uma marca veio nova e lançou, a gente ficou meio assim, Attack Shark, Attack Tubarão, Baby Shark, como assim? E está trazendo produtos de extrema qualidade, meus amigos. Esse Attack Shark aqui, também sensor 3395, pesa 49 gramas. Esse aqui no lugar dos Wanos Pink Dots, dos cliques, são Kale Mamba Black. Também são de excelentíssima qualidade, 80 milhões de cliques. Mano, não tem o que falar. O mouse já tem todas as qualidades top. Daqui o único modelo que não tem é só esse lilás aqui, ó. Mas se você quiser o modelo vermelho, que eu queria, mas infelizmente por ele ser pequeno para minha mão, fica incomodando, mas eu gostaria muito do modelo vermelho. Seria esse aqui, mano. Se ele tivesse uma versão maiorzinha dele vermelha nesse preço, com certeza eu compraria. Mas o branco eu já tô satisfeito, aqui tá bem bonito. Esse aqui, ó, vai sair por R$ 125,00. Bem top. Tem um outro, que é o Ajax, tá? Tem duas versões da Ajax. Tem o AJ199MC, que é esse aqui com sensor 3398. Show de bola, mesma coisa. Deixa eu ver os switches que esse aqui usa. Quais são, que eu não lembro. Esse aqui tem a duração de 60 horas de bateria, se não me engano, tá? Eu lembro que tinha um que tinha 60 horas. Esse aqui tem 65. E o outro que eu uso, ele tem 80. Deixa eu ver quais que são os switches do Click desse aqui. Se não me engano, também são Ruano Pink Dot. Eles estão usando Ruano Pink Dot ou aquele Scale Blanca Mamba Black, Black Mamba. Se não me engano, eu sei que os switches são top, galera. Eu só não vi qual modelo que são. Mas esse aqui, ó, tá saindo um pouco mais barato do que o próprio Ajax, tá? Do que o próprio Attack Shark. Ele só tem na cor branca e preta. Tá? Vem com sensor 3338, mas é a mesma coisa que o 3395, galera. Eu já testei 3323, 3335,
3338 e teve um outro nesse meio que eu testei, o 3331. Teve sem fio e com fio, mas do 3325, 3335, 3338, sem fio, já testei todos para jogar. É a mesma coisa, só muda o DPI que fica mais alto, aí não tem nada a ver. Esse aqui já tá um pouco mais barato, tá 128. Eu indico essa aposta aqui para quem pensa em comprar o Ajax 199 normal, né? Que é o sensor 3395. Porque ele, o preço aumentou, tá saindo um pouquinho mais caro, só tá saindo mais baratinho se você comprar na versão rosa ou na versão azul. Mesma coisa, esse aqui pesa 60 gramas, se não me engano, a duração de bateria fica entre 60 e 80 horas, se não me engano, esse é 60 horas, tá? Switches, se não me engano, esse aqui também é o Huano Pink Dot, tá? Porque eles intercalam esse Huano Pink Dot ou o Keio Mamba Black, Black Mamba lá, tanto faz. Mesma coisa, mão pequena, né? Para mão grande indico mais esse, o restante é mão média ou mão pequena. Então, na versão azul, tá bem bonito, e na versão rosa, eles estão 134, aí o valor vai ficar R$146. Se for na versão branca, aí ele vai sair R$150, e na versão preta, se não me engano, sai por R$158, que a versão preta é o que tá mais cara, tá R$158, R$154, alguma coisa assim. Tá a versão mais cara. O bacana dele é que vem com essa outra capinha, se você quiser, deixa ele um tiquinho mais leve, capinha aberta, principalmente para quem soa. Tem essas duas versões. Então tem esse aqui, mais baratinho, que fica 120. O sensor também é top, show de bola. Mas quiser levar no sensor mais top, aí você vai pagar nas versões mais baratas, R$146. O último modelo que eu indico que se enquadra dentro desse valor de R$150, mais uma vez, ataca o tubarão, ataca Shark. Esse aqui pesa 56 gramas e vem com a donkzinha, baixo carregamento, que eu posso falar. RGB, para deixar seu setup bem mais bonitão aí, bem safe, da hora, mano. Vai ficar da hora seu setup. RGB, então pode configurar de acordo com a cor do seu setup. Mesma coisa, Huano Pink Dot, 80 milhões de cliques. TTC Gold Encoder, que é o do Scroll, como eu falei, um dos melhores do mundo. Só não lembro a bateria desse aqui, deixa eu ver se eles falam a duração, ó, 65 horas, safe. Bem bonitão o mouse, show de bola com basezinha. Esse aqui, versão cor preta ou branca, aí já vai sair no valor de R$151. Esses são os mouses top custo-benefício para jogar competitivo abaixo dos R$150 que eu indico aqui do AliExpress. Praticamente todos sem fio, tá? Muito top, e são os mais conhecidos e os mais vendidos. Pode ver, esse aqui tem mais de 1000 vendas, esse aqui mais de 3000, esse aqui que foi um novo que saiu, é uma versão com downgradezinho mais barato do AJ199, já também tem 1000 vendas. O Ajax, esse aqui, anúncio de outra empresa, mas o primeiro anúncio lá tem mais de 5000 vendas, mas esse aqui também, ó, 800. E esse aqui, ó, mais de 2000. Vocês podem ver que todos praticamente feedback positivo. Então, esses são os mouses. O que eu indico para vocês, fosse comprar, para quem tem mão grande, Thunder Robot. Pra quem tem uma pequena ou média, compra o Attack Shark. Pra mim são as duas melhores opções. E pra quem quer coisa diferenciada também, compra aqui o Attack Shark com a base de carregamento. Mas pra mim, esses dois primeiros aqui, os mais baratinhos, são as melhores opções disparado. Pra jogar competitivo, você não precisa mais que isso, galera. Não precisa de mal 300 conto, 4K, não sei o que, blá blá blá. Esse aqui é o básico top. O básico top, mano. O mais barato e top pra você jogar seus games, beleza? Então, eu espero que vocês tenham curtido o vídeo. Dúvidas, críticas, gestões, deixem nos comentários. Continuar comendo meu lamezão aqui e bora assistir meu anime, fechou? É nóis. Tamo junto.